Olá, crianças, tudo bem? Hoje a tia Juliana está aqui para dizer para vocês sobre o novo assunto que nós vamos aprender. Nós vamos aprender sobre a criança e o mundo da natureza, sobre vocês e sobre nós, como nós nos relacionamos com a natureza. Vamos aprender sobre as plantas, sobre os animais, a água, o ar, a terra, o vento, o fogo. Olha quanta coisa legal nós vamos aprender. A tia vai mostrar para vocês obras de arte, como fazer tinta, muita coisa legal. Espero que vocês curtam e participem bastante, postando lá no nosso grupo, tá bom? Um beijo!